pessoal. Esse aqui é o hotel que a gente ficou hospedado. Falando baixo porque o pessoal pode estar dormindo. Nós estamos chegando agora. Estamos no quarto 17. Vou entrar aqui. Olha só, o quartinho é pequenininho, mas é bem aconchegante, ó. A casa de banho aqui, gracinha. Olha só. Mônica dá tchau pro pessoal, oi pro pessoal. Mônica tá arrumando, organizando a baderna aí. São 8 da manhã, 8 da manhã. Isso, olha só. E aqui, olha a nossa vista. Vou puxar a cortina aqui. Olha só, o dia tá amanhecendo aqui. E aqui é a nossa vista. Deixa eu abrir a porta aqui. Uma varandinha aqui. Tem as montanhas para ali. Uma rua de pedras aqui, ó. Tem a subida, né? E esse aqui é o quarto. Depois de uma noite inteira trabalhada, a gente merece um descanso, né? Tomar um banho e dormir. É isso aí. Então, gente, nós estamos andando aqui nas ruas de Chaves, né? Olha só que arquitetura mais bonita, né? Nas casinhas, ó. 6h25 agora. Agora são 6h25 da tarde, né? Já tá um escuro. A gente acordou agora há pouco. Gente, que coisa mais linda. Ali tá a igreja, né? Isso aqui acho que faz parte da igreja. E olha só essa parede pintada, essa arte aqui. Na verdade, Chaves tem uma influência romana muito grande, né? Inclusive, essa daqui é um retrato, né? Sobre a construção da ponte. A ponte romana. E aqui, essas colunas aqui, de um lado e do outro, tem uns hieróglifos romanos. Essa daqui é a famosa ponte romana. Ela foi concluída no tempo do imperador Trajano, né? Entre o fim do século I e o século II depois de Cristo. Eu estava lendo aqui agora há pouco. Ela possui 6 arcos que estão soterrados, né? Tanto para um lado quanto para o outro. Esses arcos aqui de forma perfeita são feitos de granito, de pedra. E esses arcos foram soterrados das construções novas. E lá naquelas colunas, como eu mostrei na imagem, elas têm os hieróglifos, né? Romanos, em homenagem às pessoas que a construíram na época, né? E hoje não passa carro em cima dela, só é pedonal. E é uma atração bastante turística daqui. Eu sou fascinado por história. Eu adorei a questão das escritas que tem lá nas colunas. Fiquei fascinado. E olha só que perfeição. Na época daquela, o pessoal construir algo dessa magnitude. Olha, gente, a gente tá indo voltando pro hotel, acabamos de jantar. Pra gente trabalhar. E uma coisa assim que é diferente do que a gente tá acostumado, brasileiro. As ruas no Brasil, por mais às vezes que seja uma cidadezinha pequena, começou a chover agora. Sempre tem um movimento. Aqui, apesar que temos a questão do Covid também. Mas assim, geralmente assim, olha só a rua como tá agora. Tem praticamente ninguém na rua, né? E outra coisa, também tem a questão que eles prezam muito o verão aqui, né, Mônica? É. Porque, tipo, quando é no verão, isso aqui também não cabe, triplica a população da cidade. Eu tava conversando com um senhor ali, perguntei pra ele se normalmente era assim a cidade, e ele disse que é mais na questão do inverno, mas quando é o verão, a população da cidade triplica. E pelo que a gente pesquisou, a cidade possui cerca de 18 mil habitantes. E olha só que chique. Deserto também. Olha, ali também. Vamos passar nesse beco. Tem algo também. Uma pergunta, pessoal. Responde aqui embaixo nos comentários aqui. No Brasil, vocês teriam coragem de andar nesses becos desse estilo assim? Fala sério. Responde aí pra gente. Olha só. Aqui porque está em obras, mas aqui, ó, todo canto tem mercado, tem loja de sapato, tem tudo. Olha só.
aqui dá para se perder. E aqui a gente se deu com o museu, né? Agora são 5h45 da tarde, né? Tá ventinho, tá escuro. E vamos conhecer o museu aqui de Chaves, né? Lembrando, a gente já conversou com a senhora ali, ela autorizou a gente a filmar, né, pessoal? E aqui tá o sítio arqueológico, né, aqui de algo que for, de coisas que foram escavadas. Ela falou, né? Ouro, Jones. Ah, foi o encontrado colar, também. O bracelete e do lado de cá, além dessas peças aqui que a gente não sabe dizer o nome. Isso aqui é ponta de flecha, Mônica. De lança, sei lá. Ponta de lança, tá aqui. Ponta cobre de lança. De cobre. E tem esse anel também, de ouro, ó, gente. Nossa, que lindo. Vou filmar. E isso daqui é tipo um machado também. Tá vendo? Olha ali. Gente, detalhe, só pra lembrar. Esse daqui é da história pré-romana, antes do Império Romano tá aqui em Chaves. Isso aqui são esculturas em pedras, em granito. Fala de bronze. De bronze? Não, desculpa, estela da idade do bronze. Da idade do bronze. Aí, isso aqui são as esculturas, muito bacana. Olha aí, Mônica. Olha as pedras, olha esses potezinhos, parece que... São muito antigos. Vasos reconstruídos e fragmentos com decoração incisa, nomeadamente do tipo fé. Então é assim, Mônica, esses pedaços mais escuros... era da peça antiga, então eles fizeram uma peça em volta, né, para reconstituir os pedaços. Olha, aquele ali tá inteiro. A parte, olha essa escultura aqui também. Não dá para entender muito, mas parece uma mulher, é. As mãos, os seios. Só que tá, né? Sem cabeça, né? Exato. Vamos dar uma olhadinha. Agora aqui já é do Império Romano, né? Olha essa coluna. Detalhe, a senhora aqui do museu disse pra gente que tudo isso foi encontrado nas escavações aqui na cidade. Olha só, tem todas... Como eles falam, terras fluvienses. Flavienses. Terras flavienses. Essa é a pedra verdadeira da ponte romana, da dos povos. Ah, essa daqui é da ponte? Olha, pessoal, a gente estava aqui no museu e a senhora Maria da Conceição, conhecida por... Por São Ribeiro. São Ribeiro. Ela se prontificou a falar a história para a gente, né, dessa coluna. Então, a senhora pode estar explicando. Estão visitando. Esta é a verdadeira pedra do patrão dos povos. Dos povos aqui, portanto, passaram na cidade de Chaves. Tudo o que está é a inscrição na pedra. Uhum. Então, vocês podem ver. Esta pedra esteve escondida milhares anos, portanto estava mesmo no fundo do rio Tâmega. Então, como é que a descobriram? Foi bem há 25 anos, o rio Tâmega estava muito sujo, óbvio, portanto que conforme a retroescavadora entrou e aprofundou, trouxeram de cima à tona, conforme puxaram, vocês podem ver que lateralmente tem os ganchos da retroescavadora conforme puxaram para cima. Esta é que é mesmo a pedra verdadeira do patrão dos povos. Entendi. Da ponta romana. E foi achada... que no tempo, alguma invasão, porque houve várias invasões, não é? Ela teria caído com alguma derrota e ficou, portanto, mesmo no fundo do rio, ninguém sabia dela. E há 25 anos que foi encontrada. Sim, há 25 anos, quando andava a drenar o rio, foi uma casa. O rio teve que ser limpo, a retroescavadora entrou. Com o puxando para cima. Essa pedra foi encontrada por acaso, gente. Foi na limpeza do... Si, que é a verdadeira pedra do padrão dos povos. Do padrão dos povos... Dos povos que passaram por vários. Aquelas que têm iguais a essa nas colunas da ponte são verdadeiras? Não. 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 É uma cópia. Tipo... Esta aqui é verdadeira. Aquela é uma cópia. Aquela é... Esta parte aqui, por acaso, é uma cópia desta. Eu vi fazer. Ah, o sim. Escultor, isto tanto é feito com uma rede e com barra. Uhum. Explicar o que é que são aras. Isso aqui são aras, pessoal. As. Ela vai explicar elas, o que é. Elas são aras. E o quê? Eram... Nós, as famosas das igrejas, estamos tendo os altares, não é? Antigamente, eles tinham estas pedras e dedicavam aos deuses deles, ao deus Júpiter, ao deus Marte. Portanto, portanto, faziam também sacrifícios de animais sobre elas. Portanto, chamulharam-as por causa disso. Entendi. É isto aqui. São estelas. Não sei se há de procurar, portanto, também tem epigrafia. Sim. Então, o que significa a estela? As estelas eram
portanto, pedras tumulares. Onde é que eles faziam? O nome da pessoa, o ano em que ele faleceu, e era assim que eles faziam. Então, isso aqui, pessoal, é, só resumindo, isso aqui são as lápides, né? São as lápides, tanto de esculturas romanas. Tanto... É... Isto aqui, tanto, é, são teclas, é, tanto é, é material romano, uhum. É, isto são canos romanos. Cano, olha que canos legal. Romanos. Para encanar água. Já tinham condutas de água, que já eram muito espertos. Eles já tinham condutas de água. Isto aqui também fazia parte de condutas de água. Portanto, isto eram uns tubos. Isto e aqui é, portanto, é um mosaico romano. Portanto, que é, também a escavar encontraram. Portanto, só puderes um bocadinho naquela altura. Pronto, mas é mosaico mesmo romano. Aqui era um mapa da época do Império então, Romano também, mapa, né? Mais ou menos, tanto que um dos povos do Império Romano, tanto passando. Lá está Roma. E isso aqui também estão tudo peças isso, originais, isso, né? Isto é tudo original, são, portanto, é tudo peças que foram encontradas em escavações. Aquela ali intacta, sim. Praticamente. E isto aqui, esta cabecinha aqui, cabecinha. Como aquele corpo aqui, e aquela cabeça lá em São Lucernas, a função delas era, então, punham um óleo, uma coisa qualquer, era a lâmpada, eles tinham as luzes que eles tinham. Aquela cabeça? Sim, sim. Era como se fosse lamparina. Como se fosse lamparina, Mônica. É o nosso nome de e essa cavalo. Peça aqui é muito bonita. Isto pertencia a um cavalo. Também é considerado uma peça de adorno, não é? Uhum. Mas pertencia mais para aquela parte dos cavalos. Aqui são moedas. É moedas romanas, porque assim. Que legal. Quando começou, portanto, o comércio já começou sim. No tempo dos romanos. Uhum. Começou a circular a moeda. Já havia troca de moeda, tanto por produtos. Sim. Então, pessoal, a escultura que a gente passou aqui agora, achando que era uma mulher, né? Ela vai explicar o que é. Tanto, é uma mulher, não tem cabeça, mas reparem, tem os peitos e o ventre. Então, o que significava esta estátua? É uma estátua, tanto que portanto, representava a fertilidade da mulher. Podem reparar, portanto, foi todo reconstruído. Pronto, mas tem mais de 5 mil anos este vaso. Nossa, muito antigo. Sabe o que é que serve? São estátuas manires fálicas. Ah, e vou dizer o que é que são fálicas. Sim. Este representa o sexo masculino do homem. E esta é uma estátua fálica que representa, portanto, um cavaleiro. Porque sim. É um homem posto de um homem. Como vê, isto é representar, portanto, um cavaleiro. Mas são estátuas fálicas. Olha, a gente agradece muito você estar contribuindo com a gente. Vossa simpatia é sempre a seleção vossa da escura, tá bem? Ok, tá bem. Muito obrigado, tchauzinho. Tá. Pra vocês. Bom dia, gente. Bom dia, gente. Hoje é sábado, né? 7 horas da manhã, 7:05. Acabamos de sair do trabalho e nessa semana agora concluímos o nosso trabalho aqui em Chaves. E como vocês viram, aproveitamos e deixamos aí algumas coisas sobre Chaves, que é uma cidade linda. Toda cidade que a gente vai aqui, Jones, a gente fala que apaixonou pela cidade, né? A verdade é essa, gente. Tá difícil de escolher qual a mais bonita, né? Então, gente, o que eu gostaria de falar pra vocês, que enquanto nós estávamos trabalhando, a vantagem de se trabalhar com físico é essa, né, Jones, que a gente já comentou, que os pensamentos fluem mais, você tem tempo de pensar nas coisas, e cabe a gente dizer ao nosso cérebro o que vai pensar, se é coisas boas ou coisas ruins, né? O Jones sabe disso, que eu não gosto muito de reclamar, eu não gosto de estar lamentando e tal, mas essa noite eu fiquei um pouco estressada, chateada por conta de sono. Aí eu perdi o sono, cansado, e a gente foi trabalhar cansado. Então, assim, eu fiquei muito estressada e chateada com isso. E eu não gosto muito de ficar chateada, de ficar estressada e reclamando. E lá, trabalhando, limpando lá no supermercado, eu lembrei de uma coisa de muitos anos atrás. E quando eu fui mãe, o amor da gente pelos filhos é tão grande que a gente se torna uma leoa e que a gente pensa assim, eu faço o que for possível e o que precisar. E na época eu falei, eu se for preciso limpo o chão para sustentar os meus filhos.
Mas naquela época eu falei de limpar chão pensando, Jones, que era uma coisa assim que pensei que seria uma coisa difícil, uma coisa que seria um sacrifício muito grande para mim, sabe? Certo. Então, o que eu chego à conclusão que nessa vida sempre a gente está em constante evolução, porque se a gente não tiver em constante evolução, procurar sempre aprender de alguma forma, não só de estudos, mas da sua índole, da sua personalidade, né? Não vale a pena. Então, hoje eu cheguei à conclusão de que esse pensamento meu, de certa forma, estava errado. Por quê? Porque a vida, ela depende muito da forma como você enxerga ela, qual a perspectiva da vida que você leva. Então, hoje, nós estamos aqui e trabalhamos com isso, e eu vejo que não é pesaroso, não é difícil para mim, que não seria difícil. Talvez porque hoje eu vejo a vida de uma outra forma, de uma forma mais leve, né? E passo a compreender as coisas e aceitar as coisas mais facilmente. Então, assim, se você não consegue enxergar a vida com outros olhos, vendo somente as dificuldades, talvez imigrar, talvez seria mais difícil para você, né? E talvez você não conseguiria. Então, o que eu vejo hoje é que a gente tem que ter otimismo, né? E aceitar as coisas e ver as coisas sempre com o lado positivo, com o ponto positivo. Então, pessoal, bem aqui ao fundo do museu que nós filmamos ontem à noite, tem o castelo, a torre do castelo, que é essa daqui. E também é o museu militar. Só que ainda não está aberto e a gente não vai esperar, infelizmente, porque a gente está muito cansado, a gente ainda vai embora para Aveiro, né, para casa. Olha só que vista, eu tô apaixonado disso aqui. Estão em obras aqui, estão reformando aqui. Mas é isso mesmo, você pode ver até a madeira lá, é antiga, aquela pontezinha que tem lá, né, Mônica? E aqui, Jones, também é gratuito e tem o armamento bélico, né? Isso mesmo, tanto é que é um museu militar. Aí, noutra oportunidade, quem sabe a gente entre... Pessoal, nós estamos passando, indo embora para casa. Olha a vista, que vista mais linda!